Deus nos capacita para fazer as diversas atividades do qual a gente se coloca à disposição para fazer. Nós nos conhecemos, eu tinha na época por volta de 21 anos, mais ou menos, e nós morávamos no mesmo bairro. E eu até brincava com ela, porque eu ia mais cedo para o ponto do ônibus para ver uma menina correndo, saindo de casa, apavorada para pegar o ônibus, porque ela sempre acordava assim, em cima da hora, né? E ali eu comecei a conhecer e observar a Dilce, né? E também, depois, eu fiquei sabendo que ela estudava no Elias Moreira e lá no colégio onde eu estudava também. E a gente começou a observar melhor e eu me encantei por ela, era bonito ver ela correr. Vinha correndo com a bolsa aqui assim, aquele cabelo esvoaçado e tal. E aí eu comecei ela começou a marcar na minha vida. E foi ali que eu comecei a conhecer ela. Claro, intensificou o conhecimento depois do Elias Moreira, não foi assim? Foi. Aí nós estudamos juntos, não na mesma sala, ele era na terceira série, eu estava na primeira série do segundo grau. E depois ele convidou para nós, mais meninas, para participar do grupo, que era lá na São José Operário, na paróquia, é o nome Sejaga. E lá nós começamos participando de uma festa, em março, do São José. E depois nós gostamos do grupo lá, eles eram simpáticos, daí começamos no grupo, ele fazia parte em 73 e eu comecei em 74. E daí de lá nós ia nessas festinhas de grupo, ia nos bailes, né? E lá nós começamos a namorar pela primeira vez. Aí namoramos um tempo e aí demos um tempo, vamos dizer assim. Dia 25 de julho de 1975 nós começamos a namorar para valer mesmo. Daí, só que a gente já pensou assim, nós vamos namorar e já vamos para casar. Para me convencer ela, eu fiz assim, olha, é para valer. Então nós vamos namorar por um tempo, são 10, eu fiz a conta até, 10 meses de namoro, 10 meses de noivado e casamos. Uhum. Isso aconteceu. E cumprimos. Então, dia 26 de março de 1977, nós casamos. Uma expectativa muito grande que nós tínhamos do casamento, alguns atropelos que acontece normal, o nosso casamento, e na época era assim, o nosso casamento era feito em casa, então foi um casamento de 3 dias, sexta, sábado e domingo, né? Bem assim, comida, né? Tudo feito em casa, pelos parentes, colegas, né? As vizinhanças, tudo feito assim, né? O casamento em si foi muito bacana, a igreja foi preparada pelo pessoal do grupo de jovens, né? Nós não íamos nem enfeitar a igreja, porque naquela época as dificuldades eram bastante, mas o grupo de jovens fez uma surpresa para nós, enfeitou a igreja e nós tínhamos umas músicas de disco naquela época. A entrada foi de disco e depois teve a celebração, a missa mesmo. O Monsenhor, que agora é Monsenhor Juca, e como nós éramos do grupo de jovens, daí ele fez uma missa e daí as músicas, daí o grupo de jovens fez uma surpresa que estavam todos lá no coro cantando, toda a celebração foi cantada por eles. Então foi bem emocionante pela participação do grupo de jovens. Nosso casamento, desde o primeiro dia, antes de ir para a cama, nós rezamos. Fizemos. E até hoje a gente faz isso. Então é um sinal que a oração no casal fortalece, edifica, né? E realmente até hoje a gente tem esse hábito. Quando os filhos estavam em casa, nós procurávamos um momento, assim, se for meio-dia, que todo mundo estava, a gente rezava o terço. sabe? Então isso aí é uma experiência bonita, que a oração edifica, né, o casal. Não é uma vacina, mas ajuda a enfrentar as dificuldades que tem na vida, né? Eu e a Dilce, nós somos de temperamentos diferentes, né? Bem diferente um do outro, né? A Dilce é mais explosiva, né? É aquela do imediato, pá, bate para depois perguntar o que aconteceu, né? Bem assim, eu sou mais no refletir e tal. E a gente tem diferenças, mas no diálogo, na conversa, no sentar, nós conseguimos. Estamos aí para celebrar agora de 26, 46 anos. Mais forte, na minha visão, a Dilce pode ter outra sim, mas na minha visão muito mais forte mesmo, né? Que isso me ajudou e me ajuda até hoje a essa vivência, né? Do casal, do casal mesmo. Foi por ocasião das gravidezes que a Dilce teve. Isso foi forte para mim, porque eu curti todas as gravidezes que a Dilce teve, né? Ela ficava grávida, então eu via, alisava aquela barriga dela, beijava a barriga, né? Deitava em cima dela, conversava com o bebê que estava na barriga e tinha essa, me parece que tinha essa comunicação, porque conforme eu conversava, parece que tinha um impulso, tinha uma resposta do bebê. Então eu curti muito isso, né? Foi muito legal para mim, assim, né? Para mim foi um ponto marcante na nossa vida matrimonial, para mim foi esse ponto, foi um ponto muito marcante para mim. É, ele deixava bilhetinho e dizia a mamãe e o bebê, porque a gente na época a gente não sabia, não tinha, né, ultrassom, então a gente não sabia. Ser mãe era o meu desejo, toda a vida de ser mãe, então eu acho assim que para mim foi o nascimento dos filhos. E o segundo momento marcante assim na nossa vida, que isso foi legal também, porque aí foi nós dois. Eu tive esse sentimento por ocasião dos nossos filhos, da gravidez dela, mas o segundo ponto assim, foi quando nós recebemos a notícia que nós iríamos ser avós. Ah, isso mesmo. E os nossos filhos trouxeram o documento dizendo, ah, aquilo ali foi uma explosão de alegria e de felicidade entre nós. Parece então, assim, maior ainda do que o nascimento, né? Foi uma explosão. Ser avós. Isso mesmo. Ah, é bom demais da conta, como diz o... É muito bom. Segunda vocação minha, né? Nossa, né? É a vocação diaconal. As pessoas têm perguntado muito para mim assim, Osvaldo, como é que surgiu a tua vocação diaconal? Você sendo casado já. E aí eu digo, eu respondo para as pessoas, eu faço muita reflexão a respeito disso. E aí eu falo para as pessoas assim, não que eu não tive assim desde o início o desejo de ser diácono. Porque desde novo, ali para os 21, 22 anos, eu já tinha um trabalho pastoral dentro da igreja, com um grupo de jovens. Eu sempre tive me envolvido muito tempo com o trabalho pastoral dentro da igreja, sempre. Né? Teve um momento, um afastamento aí, um ou dois anos, assim, tipo o ano sabático, assim, né, fora, mas sempre envolvido, em diversas pastorais. Aí eu digo para as pessoas assim, eu digo, olha, o que mais representa para mim essa vocação é, como diz aquela música do Padre Zezinho, né? Foi entrando de mansinho pela fresta que eu deixei, porque eu não fechei o coração para as coisas que Deus. Eu ia fazendo, eu ia eu fui chamado, né, para os diversos trabalhos pastorais, e eu fui deixando levar. E isso no deixando levar, Deus foi agindo no coração e foi me encaminhando para os diversos. E chegou até o momento do convite para ser diácono. Confesso para vocês que quando eu fui convidado para ser diácono, eu fiquei meio assim, né? Digo, mas até eu brinquei, foi o Padre Alessio que me convidou na época. Eu disse, Padre Alessio, vamos fazer o seguinte, vamos esperar um pouco, vamos rezar, para ver se realmente é vocação e se isso é de Deus mesmo para mim, para ser diácono. E aí fiquei um tempo. E aí, como eu estava muito empenhado nos trabalhos na época, eu estava estudando, eu estava fazendo um curso de pós-graduação também, então trabalhava, estudava, fazia pós-graduação e tinha as atividades paroquiais. E aí eu estava bastante atrapalhado. Aí eu pedi para ele, vamos fazer o seguinte, nesse momento se o senhor me dá uma folga, né? Me dá esse ano sabático então. Aí eles, tudo bem, tu vai ficar fora, eu não vou te colocar em nenhum trabalho pastoral, tu fica livre. Mas passado esse tempo nós voltamos a conversar. E foi o que aconteceu. Quando terminou esse ano, mas foi para mim assim, esse ano sabático, foi o pior ano da minha vida, porque eu estava acostumado sempre a trabalhar e você fica fora um tempo, né? Você não consegue ver. E aí quando terminou esse tempo, nós voltei a conversar com ele e digo, olha, e está coincidindo, Osvaldo, que eu estou sendo transferido. Eu quero deixar tudo pronto. E daí, vamos? Super feliz, porque eu disse assim, a melhor coisa é o marido estar na igreja, né? Então eu fiquei super feliz, porque eu gosto de ir na missa, tudo isso para mim é ótimo. E os filhos também ficaram felizes. Nós apoiamos sim. Total, entende? Todos os filhos ficaram felizes. Ainda novo no diaconato, né? Mexeu comigo assim uma celebração de exéquias de um recém-nascido, né? Então mexeu comigo assim, e aí eu percebi também a importância do trabalho, de você estar no momento de tristeza para os familiares lá, naquele momento triste para eles, mas a igreja presente, né, levando uma palavra de conforto e mostrando para eles que a vida não termina ali, mas que tem uma sequência contínua a partir dali, né? Apesar da perda de um recém-nascido, tal, mas o casal teria que se fortalecer. E realmente eles se fortaleceram, graças a Deus. Hoje esse casal, né, eles participam da vida da igreja, estão lá, do ECC. Então esse momento, eu não consigo esquecer esse momento. Foi marcante, né? Bem marcante mesmo. Confesso que quando eu fui chamado para fazer essa exéquia desse recém-nascido, eu fiquei meio assim, tremi nas bases, né? Mas como a gente aprendeu e a gente sabe disso, né, de que Deus, né, sempre nos capacita para fazer as diversas atividades do qual a gente se coloca à disposição para fazer. E isso foi marcante para mim, foi muito marcante. Fiz batizado dos meus netos, são momentos marcantes assim, né? Então, nos momentos bonito, bom da minha família, eu estava ali como diácono. Uma vocação dentro da vocação. Dentro da vocação. E assim, que é muito legal, porque eles vivem essa vocação junto comigo. Realmente. Eles vivem essa vocação. Eles vibram, né? Eles têm orgulho, eu sinto isso, né? O orgulho e o amor que eles têm por ter um pai, um genro, um sogro, né? Um sogro, um avô diácono. Então, os netos que estudam nesses colégios aí, eles, o meu avô é diácono. Então, é legal você ver isso. Eu me sinto, assim, uma alegria muito grande nisso. Vale a pena, nós estamos casados já há 46 anos, constituímos uma linda família, hoje todos independentes, construindo a sua família também. Estamos eu e a Dilce aqui, mas com muita alegria e sabendo de que eles estão bem. Por isso, incentivamos a vocês, vale a pena, vem conosco iniciar essa caminhada do Santo Matrimônio. A nossa vocação começou com um sim. Por isso, continuamos dizendo, eis-me aqui! Oração vocacional. Senhor Jesus, enviado do Pai e ungido do Espírito Santo, que fazei os corações arderem e os pés se colocarem a caminho, ajudai-nos a discernir a graça do vosso chamado e a urgência da missão. Continuai a encantar famílias, crianças, adolescentes, jovens e adultos, para que sejam capazes de sonhar e se entregar, com generosidade e vigor, a serviço do Reino, em vossa Igreja e no mundo. Despertai as novas gerações para a vocação aos ministérios leigos, ao matrimônio, à vida consagrada e aos ministérios ordenados. Maria, Mãe, Mestra e discípula missionária, ensinai-nos a ouvir o Evangelho da vocação e a responder com alegria. Amém.